De repente, tudo mudou. O museu e auditório, que sempre receberam dezenas de pessoas diariamente, ficaram vazios. A programação foi adiada, portão trancado, as poltronas vazias, palco silencioso, as alamedas solitárias, o jardim sem o brilho de quem nos visita. A rotina mudou completamente, dentro e fora. Nos reinventamos de muitas formas e descobrimos possibilidades de continuar levando cultura, conhecimento e alegria para as pessoas. Esse momento vai passar e em breve nós estaremos juntos novamente. Mais fortes, mais alegres, mais solidários, mais esperançosos e ainda mais gratos. Por isso, pedimos para que quem puder fique em casa, cuide das pessoas que você ama e aproveite o tempo livre para criar algo novo. E quando tudo isso passar, nós estaremos aqui, de braços abertos, para recebê-los.